Nossa, o tamanho dessa traíra, moleque. Nossa, galera, ó. Tamanho dessa traíra, galera. Olha, pegou de lado, velho. Hora de limpar a meninona pra nós fritar. Ó. Limpar ela. Olha, está viva ainda. Achei aqui uma casca de uma coisa que não sei se é de uma cobra, se é de um argato, acho que é de cobra. Aí, ó, vai dando a noite, os visitantes já começam a aparecer, ó. Tamanho do menino aí, ó. Não via dele não, Davi. Não via do lado desse aí. Aí, tamanho do menino. E aí, pessoal, tudo bem? Chegamos para mais uma aventura. Achamos um lugarzinho legal aqui pra gente acampar ali embaixo. O rio tá ali. Hoje só tá eu e meu filho, o Davi, meu sobrinho não veio hoje porque ele tá viajando para Minas Gerais. E chegamos aqui, começou a chover. Uma baita de uma chuva aqui. Mas já estamos aqui e vamos tentar acampar por aqui mesmo. Tentar fazer o barraco ali embaixo, colocar a lona e tentar encarar essa chuva aí e passar a noite por aqui mesmo. É isso aí, galera. Acompanha aí o vídeo para mais uma aventura. Aí, pessoal, estamos aqui, ó. O rio aqui, ó. Vamos tentar fazer nosso barraco aqui, ó. Embaixo. Fazer o barraco aqui, esticar uma lona aqui. Aí a gente fica por aqui. Já chama até uma mesinha ali, ó. Uma mesinha pronta. Aí a gente já fica próximo do rio aqui já. Primeiro a gente precisa dar a corda. Tá. Aí tem que tirar a mesinha daqui no caso. Opa, você tem que fazer outra mesinha ou só essa cabeça? Vou ter que amarrar nessa barra daqui, ó. Então, olha o que tem que fazer. Tá bom, eu carrego no caso. Aí, pessoal, acho que é isso, né? Agora a gente dá uma ajeitada aqui. Um lugar pra gente fazer o fogo, né? E vai ser fazer o fogo aqui, a lenha. Todo da molhada. Vai ser bem difícil achar. Sempre. Aí vamos tentar, né? O barraco tá pronto, ver se a gente forra alguma coisa no chão depois. Dá uma limpada, uma organizada. É isso aí. Aí, Davi. Não esquece. Dá pra fazer uma movimento daqui. Se conseguisse fazer um banquinho aqui, né? Joga uma ceba aí. Pega alguma coisa. Você não tem algo difícil.
Davizão, pegou o primeiro, hein? Lambari? É. Vamos ver? Ó. Lambarizão mesmo, ó. O primeiro, hein, galera? Davizão já tirou o dedo já. Galera. Nossa, o tamanho dessa traíra, moleque. Nossa, galera, ó. Tamanho dessa traíra, galera. Olha, pegou de lado, velho. Ó. Oi, galera. Pegou de lado, velho. Olha que trairona bonita, cara. Eita, Davizão, toca aí, Davizão. Nossa, moleque. É. Ó, cepo de traíra, velho. Não tinha traíra. Aí não falou que não tinha feito de lado. É porque tá no fundão, né? Ó. É, galera, ó. Tamanho dessa menina. Aí, ó. Trairão. Primeira. O frito nós já tem, hein? Daqui a pouco nós limpa ela e passa na gordura. Galera, fazer um banco aqui pra gente sentar. É melhor pra gente pescar, pra gente ficar mais de boa. Fazer um banquinho aqui pra nós. Aí, Davizão, senta aí. Senta ali. Nós só fez duas pescarias aqui dentro. Essa é a primeira que nós temos. E aí, galera, bora fazer um fogo. Fazer um fogãozinho adaptado aqui. Vai fazer uma comida e fritar aquela traíra, hein? Né, Davizão? É. Olha, Davi, o tamanho dessa minhoca. Cadê? Você falou mesmo que essa minhoca. Ó. Tem mais. Botei esse papel aqui. Ah, tem outra comida. Aí. Pode levar? Quebra aí, faz. Esteja bem sequinho. Aqui é o...
Hora de limpar a meninona pra nós fritar. Ó. Limpar ela. Olha, tá viva ainda. Ó. Rapaz. Vivinha. Acertar, não vai embora, né? Sei lá. É, galera, agora preparar um arrozinho. Ainda bem que achamos uma mesa aqui. Que alguém que já pescou aqui trouxe mesa e deixou aí. Ó. Já serviu já. Aí, galera, ó, fazer o arrozinho, com tomate, o tomatinho, um alho, traíra tá no jeito, uma linguicinha cambuí também que eu vou picar no meio do arroz. Já era, é isso aí, galera. Aí, galera, tá feito o rango, ó. Tomatinho, peixinho tá fritando ainda, arrozinho, já era.
Servido aí, galera. Essa é a hora boa. Melhor hora que tem. Pai, que não tem tanto pra ter fogo assim não. Por causa do fogo não, vamos ver de noite. Não, mas de noite vai estar suave, né? Vai estar dentro do barraco. Então, meu filho, você. O pneu daqui é diferente, é tudo cor diferente. Tem perna. Só um pouquinho de arroz e ainda rendeu. Tá bom demais. Tá bom? Uhum. Você está com bom ou se está, eu estou com fome? Acho que é os dois. Ah, não. Olha que passa bem rápido. Você achou? Tá pra anoitecer já, né? Que a flor? É do... É das... Deixa eu ver aqui, do óleo. Das 8 aqui. Das 8 até as 1 demorou. Mas agora no resto, foi rapidão. Deixa eu pegar mais fogo, né? Tá. Eu vou ter mais. Agora tá bom, né? Achei aqui uma casca de uma coisa aqui, não sei se é de uma cobra, se é de um argato, acho que é de cobra. Ó.
galera, a noite vem caindo. Fizemos um foguinho ali, ó. Daqui a pouco acender as lâmpadas. Ó. Bem de tardezinha já, quase de noite. Né, Davizão? É. O peixe tá pulando. O peixe tá pulando. Até agora eu só vi a traíra mesmo, mais nada. E uns lambaricos o Davi pegou. Mais nada, mas tá bom, já deu um frito, né? O importante é o frito. Aí, ó, vai dando a noite, os visitantes já começam a aparecer, ó. Tamanho do menino aí, ó. Não dormia dele não, Davi. Dormia do lado dele. Aí. Aí, tamanho do menino. É, galera, anoiteceu, hein? Aqui, estamos aqui, pé do eito. Davizão mexendo com fogo. Pois é, como é que pode fazer na beira do rio? Mexer com Pescar. fogo. Fogo e água com ele mesmo. E o breuzão, ó. Não para ver nada. E aí, pessoal, hora de montar a barraca. Quase 9 horas já. Aqui para não dar um direitos autorais. Boa noite, galera. Até amanhã. Bom dia, bom dia. Bom dia. Um dia que se inicia, galera. É, o dia amanheceu, pessoal. Amanheceu. O Davizão já levantou. Fazendo um cafezinho. O rio deu uma enchida boa, hein? Olha. Onde tava pra baixo da madeira ali.
Aí galera, pra baixo da onde a gente tava pescando e acampando ali em cima, tem uma barragem, ó. Vai, Davi. É muito legal. Coloca no chão. Aí já é. Eu não peguei essa coloquei no chão e coloca dentro do saco lá dentro. É galera, chegando ao final de mais uma aventura aí. Foi muito bom pra dar uma distraída, né, Davi? É muito legal. Conseguimos pegar uma traíra, conseguimos fazer um frito. Deu pra pegar uma traíra, fazer um frito. Davi pegou uns lambari. Tiro falta do Felipe, meu Felipe. primo. Acostumado a vir, meu sobrinho que vem toda vez, dessa vez não veio. Faz farto, hein? Né? É, foi muita falta. Ele ajudava nós a fazer as coisas. Felipe ajudava bastante. Acostumado, né, a andar Deus de pequeno aí pra Era do mato. beira do mato, beira dos rios aí. Natureza é maravilhoso, né, galera? Natureza é o próprio Deus, né? É o eterno. Natureza é gostoso demais. Às vezes a gente precisa sair pra dar uma esparecida. Andar pra natureza. Renova o espírito, isso aqui é muito bom. E é isso aí, galera. Se gostar, deixa o like aí, se inscreve no canal ou segue a página. E até a próxima aí. Tudo de bom.